bom? Sejam bem-vindos a essa live, façam parte dessa fogueira, sejam muito bem recebidos e me recebam bem dentro da sua casa, porque isso é um orgulho muito grande poder estar entrando dentro daquilo que é o seu espaço sagrado, dentro daquilo que você guarda as coisas mais importantes, a sua família, as suas ideias, os seus projetos, os seus descansos. Então, receber dentro da sua casa é uma honra estar entrando. Então, a minha reverência a todos que estão chegando. Aproveitem e convidem mais pessoas para que façam parte dessa live, porque hoje, apesar do calor, não sei como que vocês estão nas suas cidades, mas aqui tem uma chuvinha muito gostosa. Então, nós estamos num lugar aqui que a nossa fogueira está com a lenha acesa, né? Está seca essa lenha para a gente acender essa fogueira e, ao mesmo tempo, protegido da chuva. E agradecendo essa chuva também que vem só abençoar esse processo que a gente está vivendo. Vamos começar então a nossa live? Vamos acender a nossa fogueira. Se você ainda não preparou o seu chá, aproveite, dá tempo. Corra lá no seu fogão, acende o fogão, coloca uma água para ferver. Separe o que você vai fazer de chá hoje. Prepare sua caneca. Se você tiver uma vela, acenda essa vela também, para que a gente tenha um ambiente iluminado e que reproduza essa fogueira que nós vamos montar aqui. Apague as luzes, para que a gente tenha a sensação que sou eu e você na frente de uma fogueira. E nós vamos começar o nosso fogo. Então, antes de mais nada, a minha vela já está aqui. Eu vou só pegar os palitos de fósforo. Para quem já assistiu às lives anteriores, eu só estou relembrando como que a gente faz a nossa fogueira. Sempre se usa 2 palitos de fósforo. Fogueira xamânica inicia com 2 palitos de fósforo. Nós não colocamos combustível, não acendemos com querosene, álcool, óleo, não é usado dentro de uma fogueira xamânica. A gente sempre usa lenha seca e a gente monta e compõe a nossa fogueira conforme uma grande aldeia. Então, primeiro a gente coloca as folhas que representam as crianças, depois os gravetos menores que representam os adolescentes, depois os gravetos mais grossos que representam os adultos e, por último, os grandes madeiras que representam os anciões da nossa aldeia. E quando a gente coloca fogo nas folhas que representam as crianças, com toda a energia que essas crianças têm, elas se movimentam rapidamente no fogo e o fogo acende naturalmente, sem combustível. Então, sempre 2 palitos. Lembrando, quando eu vou acender para mim, eu acendo para dentro. E quando eu vou acender para fora, é para todas as pessoas que estão à minha volta, para quem eu estou querendo entregar a luz e o fogo. Como isso daqui é um fogo comunitário, estou acendendo para fora, para todos nós. Então vamos acender a nossa vela, que é o fogo que representa a luz, que representa a iluminação, que representa o poder, né, de enxergar além da escuridão. É quando a gente convoca a luz para estar presente. E isso automaticamente vai nos tornando muito mais próximos da natureza, muito mais próximo dos elementos. Então, sempre que a gente acende uma fogueira, a gente está reverenciando tudo que há de mais belo, de mais iluminado. Então, eu vou usar a sálvia branca para a gente limpar esse lugar e aproveito para limpar também a sua casa, o seu local de harmonização, para que a gente tenha um bom momento de bate-papo, de conversa
e que eu possa falar um pouquinho mais sobre o despertar do xamã, que esse é o nosso tema de hoje. Vou acender nossa fogueira, vou aproveitar a vela para a gente estar acendendo a fogueira aqui e automaticamente a gente tem esse movimento da fogueira aqui, que ela ilumina todos nós, né? Ela faz esse movimento de chama que ilumina, que aquece e que nos torna cada vez mais próximos. Nossa fogueira aqui já está acesa e a gente cada vez mais se fortalecendo nesse grupo e nessa convivência. Hoje o tema é despertar do xamã. Então nós vamos falar um pouquinho sobre como se torna um xamã, o que é um xamã. Mas antes disso, nós vamos lembrar do nosso chá. Então você já preparou o seu chá aí? O que você está tomando de chá hoje? Eu preciso que vocês escrevam para mim. O que vocês estão tomando de chá? Deixa eu ver as alternativas de chá que tem hoje. Eu tenho uma alternativa nova. Eu acredito que eu não vou encontrar ninguém nesse momento tomando esse tipo de chá. Na verdade, ela se torna uma bebida, não só um chá, né? Uma bebida que ela tem um consumo muito grande. Hoje eu vou estar consumindo como nosso chá o mate. Só que eu vou estar utilizando o mate na cuia e não na xícara. Então eu vou estar tomando mate, que é o mesmo mate que a gente tem, só que é torrado. Hoje em dia a gente tem até as garrafinhas de mate. Só que esse é o verde, in natura, que a gente toma. Bom para a parte digestiva. E quando a gente toma o mate em grupo e a gente passa a cuia para que cada um tome um pouquinho, é um rito também. E é um rito de alguns xamãs, mais da região sul, né, que eles utilizam muito o mate. Esse daqui, hoje eu vou tomar um mate, tá? Estou reverenciando esse mate que eu vou estar tomando ao meu grande amigo e xamã também, Ninon Kremer, que é o nosso mestre em tambores, que é o mestre em cosmologia. E esse foi um presente que ele me deu e que eu utilizo muito. Então hoje ele está sendo reverenciado na nossa fogueira. Então, vamos tomar o nosso chá? Ninguém escreveu ainda para mim o que está tomando de chá, hein? Eu quero saber o que vocês estão tomando de chá. Estou curioso para saber qual é o chá que vocês estão tomando. Mate, muito bom mate. Muito bem, vamos falar um pouquinho sobre o despertar do xamã e o que é esse despertar do xamã. Eu vou contar um pouquinho da minha história e eu acho que da minha história muitas pessoas vão identificar algumas coisas que são processos iniciáticos, alguns com processos diferentes, porque cada pessoa tem a sua originalidade. Ninguém é igual a ninguém. Então, nós temos também os diferenciais, né? O quanto a gente suporta para os nossos desenvolvimentos. Então, primeiro, o que é um xamã? O xamã ele é considerado como um líder, ele é considerado como um conselheiro, como um artista, como uma pessoa que consegue falar entre dois mundos. Ele consegue falar do mundo dos vivos para o mundo espiritual. E essa conexão que o xamã tem é a conexão entre ouvir as duas partes, tá, e recolocar perante a sua tribo. O xamã ele precisa ser acolhido pela tribo para que ele se torne um xamã. Porque se ele tem todo o poder, se ele tem o dom desenvolvido, mas ele não consegue ser acolhido pelo seu povo, pela sua tribo, ele vai utilizar esse dom onde?
Então, a simpatia, a verdade, a sinceridade, o caráter, a autonomia, o amor, tudo isso e muito mais, a paz, o equilíbrio, a sensação de pureza, de paz, né, de fluidez, tudo isso ele precisa ter. É o que eu falo sempre na constelação familiar. Quem frequenta as minhas constelações xamânicas já ouviu eu falar. Ninguém dá aquilo que não tem. Então, não tem como um xamã despertar algo na outra pessoa se ele não tiver primeiro. Primeira parte vem para ele. Ele tem que estar na frequência de poder doar ou poder ser o exemplo. Senão ele não consegue deixar o movimento acontecer. Ele vai falar de alguém, ou de outra pessoa, ou de um livro que ele leu, ou de uma história que ele ouviu, mas não vai estar falando dele. Ele não vai estar sendo referência. Ele vai citar referências. Então o xamã, ele nada mais é do que esse conselheiro, essa pessoa que é normal, mas ele passa a ser anormal perante algumas coisas que todo mundo deveria fazer, né? Essa conexão entre os dois mundos, entre o mundo espiritual e o mundo material, todos nós deveríamos fazer. Só que os xamãs, eles se especializam nisso, eles se desenvolvem nisso. E esse desenvolvimento é como um exercício, né? As pessoas que costumam frequentar uma academia são pessoas que exercitam o corpo e o corpo responde aos exercícios que foram feitos. Na parte de desenvolvimento xamânico, também segue esse princípio. Você também faz algumas experiências, algumas preparações e você começa a ter essa conexão. Por exemplo, uma das preparações que existe é o jejum. Hoje, eu ainda tenho um jejum que ele é menor do que eu fazia antes, mas eu chegava a ficar 15 dias em jejum. Meu mestre chegava a 21 dias em jejum. E esse jejum, vocês sabem que quando você chega num estágio do jejum, você começa a ter os processos de delírio. Então você começa, a sua mente abre e você começa a ouvir vozes, você começa a ter o destemperamento emocional. Então, horas você fica muito irritado, horas você tem uma letargia, uma necessidade de deitar e dormir, horas você tem um impulso de fazer, horas você tem um impulso do não fazer. Isso são todos preparos. São preparos que um xamã precisa ter para saber o momento certo de estar a serviço. Então, o xamã, eu costumo falar que o xamã é quem atravessa a ponte. Então, de um lado a gente tem o mundo material, do outro lado nós temos esse campo espiritual, energético, e o xamã é aquele que caminha de um lado para o outro para levar informações para a sua tribo, para a sua aldeia. Para isso ele tem que estar conectado. Então, o xamã é assim. E como que nasce um xamã? Como que vem o xamã? Porque eu não vim de uma nave espacial, que aportou aqui no planeta Terra e de repente eles deixaram uma pessoa lá, bateram na casa da minha mãe e deixaram um pacotinho e falaram, olha, esse alienígena aqui você vai criar e ele vai se tornar um xamã quando ele crescer. Não é assim. E nem a cegonha me trouxe. Eu nasci já dentro de um berço preparado para desenvolver esse lado mais espiritual. Então, o meu trabalho, ele inicia com a minha avó, que era benzedeira, que era uma pessoa de referência, que ela, em outras palavras, tinha atributos xamânicos, de manipular plantas, de saber que planta que cura, que planta que faz a compressa, que
como cortar o medo, como costurar, né, uma torção que tem, como você limpa inveja, medo, ansiedade. Então, eu venho de uma família que já tinha isso no meu berço. Então, eu já nasci privilegiado com essa avó. E o despertar, porque eu sempre costumo falar para as pessoas que estão mais próximas, que a minha avó, né, como benzedeira, ela tinha um banco na frente da casa dela, e as pessoas chegavam e iam sentando nesse banco para serem atendidas. E quando os netos chegavam, né, eu ou meus primos, ela geralmente perguntava quem era o último que estava sentado no banco, e ela falava, olha, então você é meu último cliente, né, a última pessoa que eu vou atender, porque depois disso eu tenho que dar atenção para os meus netos que chegaram. E criança, geralmente, casa de benzedeira, é a casa onde tem mais criança, né? E crianças diferentes, né, que você não tem o convívio direto. E a minha avó, muito esperta, utilizava esses tributos, né, das crianças para benefícios também do benzimento. Então ela falava, meu filho, vai lá e pega um galinho de arruda. Então você já ia aprendendo o que era arruda, pegar o galinho, como cortava, às vezes cortava, quebrava de uma vez, chegava e quebrava a arruda e ela falava, não é desse jeito, a arruda tem que tirar assim, e quando você for tirar, você conversa com a planta, fala para a planta se você pode colher essa folhinha que é para benzer uma criança. Então, esses ensinamentos já vieram de berço, né? E aí a gente tem, então, um que é hereditário. A minha avó, ela não era xamã, mas ela tinha tributos de raizeira, de benzedeira, que é tributos que um xamã tem. Então, primeira etapa, para ser um xamã hereditário, eu tenho uma parte desse hereditário. Segundo, o tributo dos dons. É você ter o dom e esse dom ser despertado dentro de você. Quais são os dons de um xamã? Eu costumo usar, né, dentro do meu conhecimento, eu uso 3 tributos. Né? A minha seleção de pessoas é em 3 etapas. Primeiro, essa pessoa gosta de criança, é o primeiro tributo. Segundo, essa pessoa gosta de planta, segundo tributo. Terceiro, essa pessoa gosta de animais, terceiro tributo. Se ela consegue comunicar com esses 3 meios muito bem, com sensibilidade, com amor, com entrega, com dedicação, né, com harmonia, como exemplo, para mim, esses são dons que serão despertados dentro desse xamã. Essa é a minha forma de concepção. E a terceira parte que existe de um xamã, né, como nascer um xamã, é de uma forma iniciada, que você passa a ter um convívio com o xamã, você mostra que você tem tributos para isso, e você fala, eu quero ser iniciado, eu quero estar nesse caminho, eu quero despertar isso dentro de mim. E aí essa iniciação é a iniciação onde você passa por várias provas, e eu vou dizer com experiência própria, se você não estiver preparado, se você não estiver realmente querendo fazer aquilo e se entregar para isso, né, que seria o xamanismo, que seria para cura, para entrega, se você só está pensando em colocar uma pena na cabeça, pegar um tambor e tocar, né, vestir uma roupa meio estranha, né, reunir um grupo de pessoas, falar uma palavra bonita, ou se reunir para tomar ayahuasca, ou para você falar que você tem um animal de poder, isso não é xamanismo. Tá? Isso não está ligado à essência do xamanismo. A essência do xamanismo é você vivenciar processos, você se lapidar. O meu trabalho foi um trabalho de lapidação, e lapidação muito grande. Né? Eu vou contar agora alguns trechinhos da minha história para vocês começarem a entender.
Então, meu processo de xamanismo, né, eu fui iniciado como xamã, então eu passei pela iniciação, mas eu já tinha tributos de xamã, né? Sempre trabalhei com criança, é uma coisa que eu amo. Eu já falei que para não morrer triste, eu quero morrer de repente com uma creche, ou com um trabalho de criança, ou então eu mesmo sendo a criança, resgatar minha criança interna. Porque, afinal de contas, toda pessoa que envelhece se torna um pouco criança, né? Então, eu sinto que esse é um caminho que eu quero fazer, né? Essa coisa da criança. Então, eu trabalhei com criança e tenho esse amor por criança. Segunda coisa, a parte de plantas. Eu tenho uma afinidade muito grande com plantas. Eu consigo não só saber nomes de plantas, mas tocar na planta e ver o que aquela planta está falando. Se ela é curadora, para que ela serve? Ela cura o quê? Né? Se ela precisa ser feito um remédio, qual é a intuição que me leva para esse remédio? Para fazer esse remédio, para me envolver com esse remédio? O xamã ele tem que sentir, ele não tem que ficar estudando, ele tem que ter sabedoria. Sabedoria vem de saber, saber vem de sabor. Então, o xamã ele tem que saborear as coisas. Ele não tem que estudar para colocar nome científico, para pôr tudo isso na cabeça, que não vale de nada, porque na hora que você tem que executar o papel de um xamã, você tem que ter a sensibilidade. Às vezes, um mato que é colhido no chão, ele tem um poder enorme quando você sabe o que aquela planta está falando com você. Então, isso é a afinidade que você tem com a planta. E os animais, a mesma coisa. Eu sou uma pessoa que já caminhei muito para o meio do mato, já passei por lugares assim perigosos, lugares que seriam de risco. E eu, uma vez na vida, com toda a caminhada, mesmo sendo chefe escoteiro, entrando no meio do mato, uma vez eu encontrei uma cobra e mesmo assim eu estava tomando água na nascente e a hora que eu olhei do lado, eu vi uma cobra que estava tomando água junto comigo. Ela deslocava a boca assim e tomava água. E aí eu fui me afastando devagar, mas nunca vi uma cobra, nunca fui atacado por animal nenhum no meio do mato. Né? Tem uma história com uma querida, né, mateira daqui, que algumas pessoas já conhecem, a Nancy, que uma vez eu saí junto com ela para o meio do mato e eu saí de chinelo, de borracha. E o chinelo arrebentou e eu falei, bom, a gente tem que fazer a caminhada, eu vou descalço. E ela falou, imagina, você vai descalço? E esse pezinho fino que fica dentro de casa, você vai andar no meio do mato? Eu falei assim, eu vou fazer a caminhada. E aí ela me levou para alguns caminhos aonde tinha macauveira. Quem conhece macauveira sabe que macauveira tem uns espinhos grandes assim. E os espinhos todos no chão. E eu passei em cima disso sem perceber que era espinho e sem ter um machucado no pé. No final da caminhada, ela falou, olha, você hoje provou para mim que tipo de xamã que você é. Você andou no meio dos espinhos, andou no meio da pedra, você pisou em lugares assim que podiam machucar e você não aconteceu nada com os seus pés. E na verdade eu não estava preocupado se alguma coisa iria atingir os meus pés, porque os meus pés faziam parte da terra. Eles tocavam na terra, eles eram acariciados pela terra, pelas plantas, aquele barulho de pisar no mato e você sentia as folhas quebrando, galhos quebrando, era um prazer muito grande. Então isso eu acho que é o envolvimento do xamã. Esse é o poder do xamã. Não é um poder que a gente fica esperando, um poder mágico, um poder, sabe? Eu acho que qualquer pessoa pode fazer isso, desde que ela esteja conectada. Se ela estiver conectada, ela é capaz de fazer qualquer coisa. Até
curar sua própria doença. Isso é uma coisa que eu acredito muito. Bom, a minha história, já disse que eu começo como sendo neto de benzedeira, né? E aos 5 anos de idade foi onde eu tive a minha primeira experiência, que era a minha experiência, eu considero como experiência xamânica, que foi uma experiência de morte, porque dentro do que a gente escuta de xamanismo, é que todo xamã ele tem que morrer, no mínimo 3 vezes, né? Ele tem que descer ao mundo dos mortos, e ele tem que ver a morte de perto. Eu posso falar que eu já fiz isso daí, né? Porque além dos riscos que eu já passei, eu também já desci nas catacumbas para conhecer múmias, esqueletos, né? Formas de vida que já faleceram. As minhas viagens, né? Hoje, um dos meus estudos que eu estou fazendo, né, é a questão dos crânios alongados. E aí eu vou visitar isso. Fui para o Peru para conhecer Nazca, onde tem esses crânios alongados. Fui para o Egito, onde tem esses crânios alongados. E agora está tendo uma repercussão que no Brasil foi encontrado alguns na Amazônia. Então já estou de olho também, que eu quero conhecer. A partir do momento que tiver esse caminho, eu tenho que despertar isso daí. Mas, aos 5 anos de idade, eu estava numa festa, e nessa festa tinha uma piscina, e simplesmente uma pessoa alcoolizada da festa, a gente estava brincando, tudo criança, né? Brincando perto da piscina, e essa pessoa bêbada bateu em mim e eu caí dentro da piscina. Não vi nem quem foi. Eu caí dentro da piscina. E aquelas brincadeiras de criança, todo mundo olhando, e eu me debatendo na água, porque eu não sabia nadar, e sentindo aquela água. Então hoje eu falando com vocês, eu tenho essa visão. Aquela visão de água clara, os olhos embaçando, bolhas saindo, e aí é como se a mente fosse se desligando, e o corpo vai pesando e vai indo para o fundo da piscina. E eu senti isso daí. E eu senti que o meu corpo tocou no fundo da piscina. Quando ele tocou no fundo da piscina, a sensação que a gente tem é que a gente ficou ali um tempinho, né? Eu tive essa sensação que era um tempinho. E aí eu senti uma mão me pegando por baixo, pela barriga, e me levantando e virando a minha cabeça para fora da água. Era uma sensação de uma mão grossa. E quando eu vi assim, entre aquela visão meia turva, eu vi um índio muito forte, bonito, e ele simplesmente pegava e me levantava. Ele não tinha assim penas, não tinha nada disso. Era apenas uma cara assim séria, uma pessoa de respeito, me tirando dessa água. E aí eu vi algumas pessoas pulando na piscina e me tirando para fora. E aí foi aquele movimento, né? Minha mãe estava mais afastada, minha mãe veio. Quando veio, o pessoal já estava fazendo respiração, boca a boca. E eu aos poucos fui voltando, né? Voltei. E aí fiquei todo assustado, por isso que até hoje eu trabalho esse trauma que eu tenho. É um trauma que cada vez eu venho vencendo um pouquinho mais. Meu último desafio para vencer esse trauma foi descer o Nilo, né? Ficar 3 dias dentro de um navio descendo o Nilo, ou melhor, subindo o Nilo, né? Subindo a nascente do Nilo. Então, para mim foi um desafio muito grande, ter que dormir dentro do barco, saber que o barco está em movimento, que embaixo desse barco tem água, e o rio não é um rio raso, é um rio navegável, então é um rio fundo, mas superação que está vindo. Mas essa imagem do índio foi uma coisa que ficou guardada na minha mente. Depois, aos 16 anos, foi quando eu comecei as primeiras foi aos 9 anos, antes disso. Aos 9 anos, eu comecei com sonhos, que era assim,
foi um dia que eu estava com uma infecção muito grande na garganta, não conseguia falar, e aí aquela febre, uma sensação de febre, e eu deitei, e nessa deitada minha, esse mesmo índio, essa mesma força indígena, ele aparece para mim e fala que eu tinha que fazer um colar para mim com alho. Eu tinha que pegar uma linha, uma agulha, pegar o alho e ir passando e fazendo um colar de alho. E tinha que amarrar no meu pescoço. E eu lembro que quando eu saí desse sonho, desse delírio que eu estava de febre, eu escrevi para minha mãe que eu precisava de uma agulha, linha preta e alho. Eu tinha tido um sonho que eu precisava disso. Minha mãe sempre foi uma pessoa que nunca discutiu comigo sobre isso. Ela pegou e falou, olha, tem alho aqui, tem linha, tem... E eu escrevi porque eu não conseguia nem falar, né? A infecção era muito grande e eu não conseguia falar. E aí eu fiz esse colar e pus no pescoço. Porque uma coisa que eu sou como xamã é muito obediente. Então, aquilo que é falado para mim, do campo mais espiritual, para que eu faça, eu não discuto. Eu não questiono se eu tenho que fazer, por que eu tenho que fazer, de que jeito que eu tenho que fazer. Eu simplesmente cumpro a ordem que foi dada. É para fazer? Eu faço. Porque eu sei que quem fala comigo também está a serviço da luz. Então, por isso eu acredito. Eu não quero saber quem é. Eu quero só que a regra seja passada para que a minha entrega seja perfeita. Então, eu me entrego para a luz para que isso seja feito. Eu fiz esse colar, pus no pescoço, dali mais ou menos uns 15, 20 minutos, eu estava eliminando placas de infecção que eu tinha na garganta. Tá? E à noite eu já estava falando normalmente, como se nada tivesse acontecido, como se eu não tivesse passado por esse problema com a garganta, né? Então, esse foi o segundo passo que eu vivenciei com experiências aí da minha infância. Depois, aos 16 anos, que foi quando eu comecei a estabelecer os vínculos, que são vínculos com crianças, né? Que eu comecei a trabalhar com crianças. A minha ligação com plantas era muito grande e eu dava aula nessa época de ciências, então minha ligação com animais também era grande. Então, a minha forma de compreensão desses reinos, animal, vegetal e mineral, vieram tudo desse momento que eu estava vivendo aos 16 anos. Foi a minha conexão, né, com os elementos. Depois, mais tarde, eu fui fazer química, e dentro do curso de química que eu fiz, enquanto todo mundo estava fazendo estágios em vários laboratórios, né? Era tratamento de água, era laboratório de papel, né? Confecção de papel, que era a antiga Champion. Eu escolhi que eu não ia fazer estágio em nenhum desses lugares, nenhuma dessas empresas. Eu fui fazer estágio na farmácia Artievas, que trabalha com manipulação. E foi lá que despertou esse lado meu também da medicação, né? De como preparar um xarope, como você prepara uma cápsula, o que vai nessa cápsula, shampoos, a parte, né, de manipulação de uma forma geral, eu fui aprendendo ali. Foi uma prática dentro daquilo que eu estava como uma formação. Então, despertou aí esse movimento. Mas eu tive meu primeiro contato mesmo com xamanismo, para conhecer xamanismo, com o Juan, que foi meu mestre, foi em 1993. Foi quando eu tive um contato indo para a montanha em Santo Tomé das Letras, que era onde ele morava. O Juan Viedo morava nessa montanha, tinha uma comunidade e eles tinham um trabalho muito bonito,
O trabalho era resgatar as crianças que ficavam na cidade, que se envolviam com drogas, prostituição, e eles desenvolviam projetos nessa montanha. Então lá eles recebiam doações de comida, então eles preparavam comida para essas crianças, atividade para essas crianças, montavam barraca, e essas crianças tinham a experiência de dormir em barraca. Então, eu era na época professor, e uma professora me convidou para que eu conhecesse esse trabalho. Na época também eu estava envolvido com os escoteiros, né? Era chefe escoteiro, então tinha assim muitas atividades para fazer com criança. E eles tinham esse sistema de receber as crianças na montanha para que elas tivessem uma recreação. É como se elas se ocupassem com coisas boas para não se envolver com aquilo que seria adicção. E essas crianças, eu fui para desenvolver trabalhos de artesanato, cantar música, né, de ensinar as crianças. E quando eu cheguei nessa montanha, Juan estava fazendo um jejum. Ele estava no 17º dia de jejum. E eu fui ficar uma semana, porque era férias. E nesse momento eu não vi o Juan. As pessoas falavam do Juan com muito respeito, com muito carinho, falavam de xamanismo, mas na época eu não estava lá para xamanismo. Eu estava lá apenas para desenvolver o meu trabalho com as crianças, né, conhecer um lugar novo e me divertir também. Então eu olhava, né, na montanha, no topo da montanha, sempre no final da tarde, era um velhinho sentado numa pedra, olhando para o pôr do sol e olhando para as atividades que a gente fazia com as crianças na parte mais baixa, né, da montanha. Ele acompanhava tudo isso. E nesse período que eu fiquei na montanha, a gente chegou ao 21º dia que o Juan estava em jejum, e era quando ele terminava o jejum, e ele pediu para que me chamasse, que ele estava acompanhando o meu trabalho, que ele queria me conhecer de perto. E aí eu fui levado por uma das pessoas da montanha, que morava lá, me levou até ele, nós sentamos, e aí ele tinha um sotaque, como ele dizia, portunhol, né? Uma mistura entre o espanhol e o português, e ele falava assim: filho, muito bonito esse trabalho que você faz. Assim, isso é o que eu faço na escola que eu estudo, né? Que é o que eu trabalho, né? Eu trabalhava numa escola de ensino e nessa época eu levava os conhecimentos que eu tinha dentro da escola para esse lugar. E ele falou assim: você conhece xamanismo? Eu falei: não. Aí ele tentou falar alguma coisa de xamanismo, mas aí ele viu que eu não estava dando bola para a conversa dele. Tipo assim, não queria saber, porque lá na montanha se fazia um trabalho de cosmologia. Então eles tinham uma carta cosmológica que marcava todo o período desde a concepção até o nascimento da pessoa e como eram as formações neurológicas dessas energias. E era feito um estudo. E ele tentou falar isso para mim, mas eu não estava interessado. Aí ele tentou falar sobre um jogo de pedras que ele fazia, também não bateu, mas aí ele tocou no assunto que me interessava, porque na época eu trabalhava com teatro, e ele veio tocar no assunto justo, assunto que eu gostava. Ele falou: filho, você sabia que eu já tive uma companhia de teatro? E aí meu olho brilhou, e aí ele viu: bom, já encontrei o que é um assunto comum. E aí ele falou: olha, eu quando cheguei da Argentina para cá, eu trabalhei com Ruth Escobar. Falei: nossa, Ruth Escobar. Ele falou assim: então, mas eu trabalhei também fora do país, eu trabalhei com Fellini. Fellini. Não, eu dei aula em Harvard. Uau! Eu trabalhei com o Carlos Castaneda. Nós moramos juntos.
E aí isso ficou tudo fervilhando na minha cabeça, né? Ele contando das coisas que ele fez de teatro e tudo mais. Terminou minha temporada, fui embora. E quando eu fui embora, eu levei aquela vivência que eu tinha para tudo aquilo que eu vivia. Trabalhava numa escola particular, uma não, trabalhava em 3 escolas particulares e de repente eu estava com crianças que não tinham nada. Quando chegava um pacote de pão de forma, era dividido em partes iguais para todos que estavam na montanha. E tinha um critério nessa montanha. Quando você tomava o café da manhã, você era contado para o almoço. Quando você tomava o café da tarde, você era contado para a janta. Esse era o critério que eles tinham na montanha para saber se você estava de jejum ou não. Então esse foi um aprendizado que eu tive ali. Eu voltei para a cidade e aí a partir desse momento, né, foi quando começaram as primeiras manifestações xamânicas em mim. Eu deitava, não tinha nada nos meus pés e de repente no dia seguinte tinham bolhas que tinham estourado durante a noite, sangravam, sujavam lençol. Eu colocava meia porque eu falava, o que está acontecendo no meu pé? E aí essa meia acordava toda ensopada de sangue, coagulado já. E aí eu fui em tudo quanto é lugar convencional que a gente conhece, né? Eu fui dermatologista, fui em homeopata, fui em médicos, assim, clínico geral, fui em pessoas que falavam, passa isso, passa aquilo. Eu fiz tudo o que precisava. Mas não doía, mas simplesmente formavam bolhas nos meus pés, estouravam e sangravam. E aí eu conversei novamente com essa pessoa que me levou para a montanha para conhecer o Juan. E ela falou, por que você não vai conversar com o xamã? Porque ele sabe o remédio que tem que fazer. Ele vai saber o que tem que fazer. E aí, quando ela falou isso daí, no início veio assim, que saudade das crianças, mas não sei se eu estou a fim de falar com ele. E aí começaram a vir alguns sonhos. E esses sonhos, eles começaram a repetir. Primeiro eu chegava numa mata, e aí eu entrava dentro dessa mata, e andava nessa mata. Por isso que na nossa live de fogueira com xamã, eu fiz questão de pôr uma mata aqui atrás de mim, para lembrar desse momento. Então eu entrava nessa mata, andava, e aí nada acontecia, acordava no dia seguinte com o pé sangrando. Aí no outro dia eu andava nessa mata, mas aí eu chegava num lugar que era uma clareira, sabe? Tudo cheio de uns troncos em volta, um lugar amplo, mas não encontrava ninguém. E aí o sonho foi gradativamente crescendo. Aí eu chegava nesse lugar, tinha uma fogueira, mas não tinha ninguém. Depois eu chegava, tinha a fogueira e tinha uma pessoa sentada do outro lado da fogueira. Só olhava para mim. E aos poucos eu fui entendendo que eu estava nesse lugar. E aí aquela pessoa que sentava do outro lado começou a falar comigo. Falava uma outra língua, que eu não sabia que língua que era, mas eu entendia tudo que ela me falava. Então ela falava algumas coisas da minha caminhada, da minha chegada ali, que eu era muito esperado, que esse era o meu lugar, né, que eu tinha que sentar e ficar ali, porque era o meu lugar. E aí depois eu comecei a ir para esse caminho e tinha pessoas me seguindo no meio do mato. Eu via movimento, via vultos, eu brincava, eu jogava, parava e pegava uma pedra e jogava, e aí eu escutava umas risadas no meio. Então eu continuei esse caminho. Aí eu chegava nesse lugar e essas pessoas começaram a chegar junto comigo e começaram a sentar em volta dessa fogueira. Até que esse xamã, né, esse ser,
dava um sinal e eles traziam uma cuia, né? Não sei se vocês sabem o que é cuia. Cuia é o mesmo que é feito essa parte do chimarrão, tá? Só que ela era cortada assim, ó. Ela é como se fosse uma tigela. E aí, deixa eu aproveitar e tomar o meu chazinho. E aí essa cuia vinha cheia de uma planta macerada, um caldo verde grosso. E aí eles falavam que eu tinha que tomar. E aí eu comecei a tomar isso daí e no dia seguinte acordava com dor de estômago, né? Com ânsia de vômito, que parecia que estava me limpando o tempo todo aquelas ervas. Até que chegou o grande dia de ir para a montanha. E eu fui, aceitei o convite, fui. E quando chegou lá, eu falei, oi Juan, eu quero falar com você. Ele falou assim, então nós vamos conversar no pôr do sol. Porque existia um rito que ele fazia, que era assistir o pôr do sol lendo o I Ching. Então ele abria um livro do I Ching, pegava uma parte do I Ching, lia em voz alta e depois ele comentava sobre aquilo que o I Ching revelava para ele. Horas era o I Ching, horas era um livro de pensamentos, de frases que ele tinha. E aí eu sentei com ele no pôr do sol, o sol começou a baixar, ele fez o rito dele, eu acompanhei o rito, e ele falou, o que você quer conversar? Eu falei assim, eu estou com meus pés desse jeito, não estou entendendo o que é, já fui em médico. Ele falou, posso ver? Mostrei o pé, ele passou o dedo e deu uma gargalhada, assim, que até hoje fica essa risada na minha cabeça. E ele falou assim, pois é, filho, você está apresentando sinais de xamã. Você é um xamã. Você pode curar isso nos seus pés, nunca mais você ter, abrindo mão de ser xamã, ou conhecer esse mundo do xamã. E aí ele começou a falar, me explicar um pouco o que era xamanismo, que ele era um xamã, o que ele tinha trabalhado, feito. E aí ele foi falando um pouco daquela história dele. E que ele tinha vivido com os jívaros, que eram os encolhedores de cabeça, e foi daí que ele foi estudar a parte da cosmologia, como que a energia ficava dentro da cabeça, o que era essa condensação de energia, né? O que isso causava dentro do corpo, como você podia trocar essa energia quando você tem uma energia que está gasta ou tem uma frequência baixa, que te causa uma doença. Então, como você trocava essa energia? E ele desenvolveu o método dele. E assim, eu fiquei encantado com ele, né, com o que ele me falou, que eu acredito que ele tenha falado também com muito amor, a ponto de eu me sentir mais um xamã, né? E aí eu disse para ele, eu quero me tornar um xamã, eu quero saber o que é isso, né? Como um bom sagitariano, aventureiro que eu sou, eu queria experimentar o novo, eu queria ser ousado. E eu me propus a ser ousado nessa caminhada. E ele falou assim, então nós vamos fazer o princípio da sua iniciação. E começaram as iniciações, né? Que foi em 1995, quando começou. Quando iniciou minha jornada de xamã. E nessa data, né, nesse ano que começou, eu comecei a fazer os jogos de guerreiro que ele fazia, convivi com outros xamãs, conheci outros xamãs, passei por outros rituais, né? Existe um dos rituais que a gente passa, né, para quem fala, eu me identifiquei, eu acho que eu sou um xamã, eu quero ser um xamã. Eu passei por um rito onde enterrava a gente em pé até o pescoço e colocava uma cesta, né, tecida em cima da sua cabeça e você passava uma noite no meio do mato, enterrado até o pescoço,